Olá, pessoal. Bom, mais uma música para nós analisarmos aqui. E essa música, gente, eu fiquei bastante preocupada com essa letra. Parece muito inofensiva. Eu vou tentar ser breve, e porque eu tenho bastante coisa para mostrar para vocês aqui, ok? Não somente a letra da música, mas a inspiração, a fonte, tá? Eu vou mostrar para vocês. Sempre como eu digo nos meus vídeos, antes de comentar, por favor, assista o vídeo até o final. E tente argumentar, se você discorda de mim, argumente com a Bíblia. Tá bom? Refute aquilo que eu mostrar, porque eu vou mostrar na Bíblia, ok? A Bíblia diz, ou melhor, Jesus disse à mulher samaritana que chegaria o tempo em que os verdadeiros adoradores adorarão ao Pai em espírito e em verdade. O que é adorar ao Pai em espírito e em verdade? Adorar em espírito é guiado pelo Espírito Santo e não pelas nossas emoções, mas com o nosso espírito. E o que é adorar em verdade? Primeiro, o que eu estou cantando e o que eu estou declarando com a música tem que ser verdade na minha vida e tem que estar de acordo com a verdade das Escrituras. Senão, não é adoração em espírito em verdade. Ou seja, Deus não pode receber uma adoração que não é em espírito em verdade. Bom, me perdoem aqueles que já cantaram muitas vezes essa música em comunidade, né, com a igreja. Meus irmãos, nós temos que despertar muitas coisas. Estão por trás da música evangélica, ok? Não só no Brasil, mas no mundo todo. E existem algumas coisas muito estranhas, espíritos que não são de Deus, inspirando músicas com mensagens subliminares, com coisas que não são louvor a Deus. Então, essa música, ela me preocupou bastante, porque ela é voltada a Deus, mas ela não combina com o crente cantando. Você vai entender isso, ok? Radicais livres, fome de ti. Muito bem. A música diz assim: por um momento em tua presença, por um instante do teu amor, por ver a luz da tua glória, por um minuto e nada mais. Tudo eu daria, não importaria o que tenho que passar, o que tenha que esperar. Tenho fome de ti, da tua presença, da tua fragrância, do teu poder. Fome de ti, que desespera por tua glória, Senhor. Tenho fome de ti, da tua presença, da tua fragrância, do teu poder. Fome de ti, que desespera pela tua glória. Bom, o que que acontece? Eu quero fazer algumas perguntas para os cristãos que estão dentro. Eu estou falando para cristãos, ok? Não é para aqueles que não são cristãos. Então, isso aqui é um contexto para quem canta para Deus, ok? Você que é cristão, você fala para Deus. Você que já é nascido de novo, você tem o Espírito Santo em você, a presença de Deus está em você, você é justificado pelo sangue de Cristo, ok? Você cantando para Deus, por um minuto em tua presença, por um instante do teu amor, por ver a luz da tua glória, por um minuto e nada mais. Querido, você nunca sentiu a presença de Deus? A presença de Deus não está em você? Se não está,
Se você nunca sentiu a presença de Deus, querido, não há problema. Jesus rasgou o véu. Jesus, quando morreu na cruz, rasgou o véu do templo, que dava acesso ao Santo dos Santos, à presença de Deus. Agora o acesso está aberto, a porta está aberta para quem quiser. Se você não tem a presença de Deus, nunca sentiu a presença, não tem problema. O sangue de Jesus te dá acesso livre a Deus. Então a porta está aberta e você não precisa mais de nada, mas somente daquilo que Jesus já fez. Somente crer no que ele fez. Ok? Aceitar o perdão, pedir perdão dos seus pecados, aceitar o perdão que ele já tem. E pronto. Você tem livre acesso a Deus, à presença de Deus. Ou melhor, Jesus disse que daquele que cresce nele, né, fluiriam rios de água viva. Gente, se a presença de Deus está em mim, que sentido tem eu dizer para Deus, por um minuto em tua presença, por um instante do teu amor, por ver a luz da tua glória, um minuto e nada mais, tudo eu daria. Como assim? Você não tem que dar nada? Você não tem que dar nada? Mas por que alguém diria isso? Vocês vão entender quem está dizendo isso. Isso é muito sério. Veja até o final e você vai entender. Não importaria o que tenho que passar, o que tenha que esperar. Isso não é, olha só, gente, um cristão não faz sentido dizer isso. Eu tenho que esperar o quê para ter a presença de Deus? Nada! Ele está disponível para mim. Em qualquer lugar, em qualquer momento. Não faz sentido dizer o que eu tenho que esperar. Por que ele está dizendo isso? Tenho fome de ti, da tua presença. Como eu disse antes, a presença de Deus ela tem que estar em mim, então não faz sentido eu dizer tenho fome de ti. Por quê? Você não tem a presença de Deus, da tua fragrância, do teu poder, que desespera por tua glória. Agora, essa palavra está sendo muito usada em várias canções no meio gospel. Desespero. Você sabe o que significa desesperado? Significa que não há mais esperança. Se não tem mais esperança, quer dizer que a porta para essa pessoa já se fechou. Se essa pessoa não tem mais chance de entrar na presença de Deus, bom, eu disse que a porta está aberta, né? Jesus deixou o caminho, o livre acesso para nós, né? Todo aquele que crê tem o livre acesso a Deus. Mas quem está cantando essa canção está numa condição de que não tem mais esperança para entrar na presença de Deus, para ver a glória de Deus. E aí, me fez lembrar de uma passagem e eu vou ler para vocês em Lucas 16, versículo 19 em diante. Ora, havia um homem rico, vestia-se de púrpura e de linho finíssimo, vivia todos os dias regalado esplendidamente. Havia também um certo mendigo chamado Lázaro, que jazia cheio de chagas à porta daquele. E desejava alimentar-se com as migalhas que caíam da mesa do rico, e os próprios cães vinham lamber-lhe as chagas. E aconteceu que o mendigo morreu, e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão, e morreu também o rico, e foi sepultado. E no inferno, no caso ali, o Sheol, ok? Ergueu os olhos, estando em tormentos, viu ao longe Abraão e Lázaro no seu seio. E chamando, disse: Pai Abraão,
tem misericórdia de mim e manda Lázaro que molhe na água a ponta do seu dedo e que me refresque a língua, porque estou atormentado nessa chama. Abraão responde a ele não tem mais chance, acabou. Acabou para ele. Mas ele pede, ele clama por um minuto, por um alívio, um instante do alívio para refrescar a sua sede, a sua língua, porque estava sendo atormentado no Sheol. Aí eu digo, essa canção, ela tá combinando mais com esse rico cantando isso ficaria mais coerente, né? Ele dizer por um minuto em tua presença lá no Sheol. Vocês estão entendendo o que eu estou querendo dizer? Só que se o Espírito Santo, quando ele inspira alguém a fazer uma canção para Deus, é uma canção de acordo com as escrituras. Se ela não está de acordo com a realidade do cristão para cantar isso para Deus, Senhor, ah, se eu tivesse a tua presença por um momento, por um instante, eu daria tudo e eu estou desesperado porque eu não tenho mais esperança da tua presença. É alguém que não tem mais esperança, mas a Bíblia diz, né, que enquanto a vida é esperança, enquanto você ainda está vivo, você ainda há esperança para voltar, para vir para a presença de Deus, porque a porta está aberta. Então, quem não tem mais esperança é quem não está mais neste plano físico. Então, duas opções. Ou é alguém que está no Sheol, que está cantando essa música. E que antigamente, gente, a gente dizia muito que nós cantamos, quando a gente canta em comunidade, nós cantamos para Deus ensaiando. É um ensaio para poder cantar no céu, né? Essa música seria um ensaio para quem vai cantar no inferno? Porque se a presença de Deus já está em mim e eu estou cantando, ah, se eu tivesse a tua presença por um minuto, um instante, mas eu estou desesperado para ver tua glória, tipo, não posso mais. Então fome de ti. Por quê? Porque eu não tenho como saciar a minha fome. A minha fome é saciada pela palavra de Deus, Cristo. Mas se eu não tenho acesso, eu terei sempre fome e desesperado, porque eu não tenho mais esperança, a porta já se fechou para mim. Bom, mas eu vou dizer para vocês, alguém lá do Sheol não poderia inspirar essa música, porque os mortos não podem ter comunicação com os vivos. Então, quem é que está inspirando essa música que talvez poderia ter oportunidade de ter comunicação com os que estão nesse plano físico? Muito bem. 1 Coríntios, não, perdão. 1 Coríntios eu citei antes, né? Ou não sabeis que o vosso corpo é o templo do Espírito Santo que habita em vós, proveniente de Deus e que não sois de vós mesmos? Isso é o contexto do cristão. Agora, 1 Pedro, capítulo 3, versículo 18 a 20. 1 Pedro 3. Pois também Cristo morreu uma única vez, atenção, pelos pecados, o justo pelos injustos, para conduzir-vos a Deus, morto sim na carne, mas vivificado no espírito,
no qual também foi e pregou aos espíritos em prisão, os quais, noutro tempo, foram desobedientes quanto à longanimidade de Deus, aguardava nos dias de Noé, enquanto se preparava a arca. De quem Pedro está falando? Quem são esses espíritos em prisão que Pedro está falando que Jesus, quando morreu, nesses 3 dias, ele foi em vários lugares. Um lugar foi esse. Ele foi encontrar os espíritos que estão aprisionados no Tártaro. E quem são esses espíritos em prisão? Livro de Enoque, que concorda com Gênesis capítulo 6 e que concorda com Judas, carta de Judas, meus irmãos. Eu tenho um vídeo aqui no canal falando da carta de Judas e desses espíritos que estão em prisão. Por favor, não deixe de assistir se você não conhece essa história, ok? Enoque capítulo 10, versículo 6, do 6 até o 9. Novamente o Senhor disse a Rafael: amarra a Azaziel, mãos e pés, lança-o na escuridão e, abrindo o deserto que está em Dudael, lança-o nele. Arremessa sobre ele pedras agudas, cobrindo-o com escuridão. Lá ele permanecerá para sempre. Cobre sua face para que ele não possa ver a luz. E no grande dia do julgamento, lança-o ao fogo. E lá no versículo 18, é Miguel, o Senhor dizendo a Miguel: e quando todos os seus filhos forem mortos, quem são esses filhos? São os gigantes, ok? Filhos desses anjos que pecaram lá em Gênesis 6. Deus está dando a sentença para esses anjos e dizendo que os filhos, os gigantes, seriam todos destruídos e esses anjos assistiriam a isso e depois seriam presos no embaixo da terra, ok? No Sheol, ou melhor, no Tártaro, perdão. No Sheol é onde vão as almas dos homens que morrem, tá bom? Bom, e quando todos os seus filhos forem mortos, quando eles virem a perdição dos seus bem-amados, amarra-os por 70 gerações debaixo da terra, mesmo até o dia do julgamento. 70 gerações, ó, ó. Isso foi no, na época do dilúvio, tá, gente? E da consumação até o julgamento, cujo efeito que dura para sempre seja contemplado. Então eles serão levados para as mais baixas profundezas do fogo, em tormentos. Lá eles serão encerrados em confinamento para sempre. Bom, aqui está a sentença desses anjos. Eram 200, eles pecaram em Gênesis 6. Tá, não vou contar toda a história, mas esses são os espíritos em prisão. Se você quer entender melhor sobre isso, eu vou deixar um link que tem uma explicação muito boa aqui. Eu encontrei aqui na internet um texto muito interessante, muito bom, muito didático. Eu vou deixar para você, ok? E vou deixar também o meu e-mail, se você quiser ler o livro de Enoque para entender essa história melhor. Tá bom, gente? Essa canção, Fome de Ti, você viu que ele diz que eles cobriu-lhe os olhos, cobriu-lhe os olhos, para que não vissem a luz, amarra mãos e pés. Eles estão presos e não têm mais esperança. Serão julgados no último dia. Percebe que quando eu digo, quando por um momento em tua presença, por um instante do teu amor, por ver a luz da tua glória, um minuto e nada mais. Vocês sabiam que o livro de Enoque relata que esses anjos choraram amargamente e pediram a misericórdia de Deus, o perdão de Deus?
mas para eles não tinha mais chance. Parece uma canção entoada por esses espíritos em prisão. Tudo eu daria, não importaria o que tenho que passar, o que tenho que esperar. Tenho fome de ti, da tua presença, da tua fragrância, do teu poder, que desespera, fome de ti, que desespera por tua glória. Por um minuto, o que eu daria? Não é um texto, não é uma, não são afirmações que um cristão que tem o Espírito Santo dentro de si, que é templo do Espírito Santo, que tem a sua presença, um cristão que tem a presença de Deus não diz isso. Isso é um lamento, isso não é um louvor, isso não é uma adoração, isso é um lamento de alguém que não tem mais esperança para ter um minuto na presença de Deus. Isso é um lamento. É uma música inspirada por um desses espíritos que estão em prisão. Como? Existem pessoas que conseguem descer e ter contato com esses espíritos, meus queridos. Isso aqui é muito sério. Me perdoem, vão me crucificar por isso, mas eu quero dizer a você: se você tem o Espírito Santo, você vai entender o que eu estou dizendo. Isso é muito sério. Louvor tem que ser a Deus, mas não um lamento. Isso é uma inspiração do inferno. Isso é um lamento do inferno. Isso é um ensaio para quem vai cantar no inferno. Por favor, não se engane. Há muito mais coisa, há muito mais corrupção do que você possa imaginar dentro da maior parte das igrejas. Eu não digo todas, porque não são todas. Há muitos pastores de Deus, há muitos cantores que são de Deus, há muitas vozes ainda de profetas de Deus, mas infelizmente estão virando minoria. Muito cuidado, meu irmão. Muito cuidado. Vamos abrir os olhos, vamos despertar a igreja, porque o tempo está muito próximo. Amém? Fique com Deus.